E aí gente, estou chegando. Tudo bem? Tudo certinho? Bom, oito horas em ponto. Né? Vamos cumprir o horário aí. Um abraço para você. Seja bem-vindo quem está chegando agora. Muito obrigado pela audiência, pela companhia. Você que estava aí é, já na expectativa. Um abraço. Muito obrigado, viu, por esse carinho, pelas mensagens, é, pela repercussão dos lives anteriores. E a gente vai fazendo aí na sequência toda semana, duas ou três. Transmissões ao vivo aqui no Facebook para a gente conversar sobre diversos temas, viu? E eu já quero convidar você, desde agora, para participar comigo aqui, tá bom? Para dar sua opinião, para falar sobre os nossos temas de hoje. Bom, hoje eu escolhi o seguinte. Primeiro a pesquisa vai falar de coisa gostosa, coisa boa. Né? Qual é a receita, a sua receita especial para ceia de Natal? Qual é a sua receita especial para ceia de Ano Novo, hein? Vamos falar primeiro da ceia de Natal. O que é que não pode faltar? Qual é aquela uh, aquela receita maravilhosa que você faz e tem... Faz sucesso, faz sucesso. Qual é a sua receita especial de Natal, tá bom? É a perguntinha que eu tenho para você. Já vai respondendo aí nos comentários que daqui a pouquinho dá uma olhada, tá? Vamos falar também dos países mais ignorantes do mundo. Imagina se o Brasil não está nessa lista, países mais ignorantes do mundo. Quais são? Quais são? Vamos saber. Os shows que Elton John e James Taylor vão fazer no Brasil? E vou falar também aqui, ou mostrar algumas fotos do fundo do baú e comentar com vocês. Tá bom? Temas de hoje, então, pra gente bater aquele papo aqui no Facebook até 8h30. Até 8h30. O último a gente fez meia hora, foi bem legal, acho que tá de bom tamanho. Não é isso? Deixa eu ver quem tá chegando agora. Muito obrigado pelo carinho, você que tá aí. Participando comigo, muito obrigado aí pela sua audiência, pelo carinho. Deixa eu ver já a turma que está aqui curtindo, mandando mensagem. O Júlio Golter já disse, receita especial, camarão do dia 26. <laughs> a Vera Mendonça, Alexandre Ferreira, boa noite, boa noite. Analice Santos, boa noite, Alexandre Ferreira, boa noite. Cláudio Luiz também. Obrigado aí pela, pelo carinho de vocês. Turma já está mandando mensagem, curtindo e participando aqui com a gente. Bom. Então a pesquisa tá aí, hein? Responde aí, qual é a sua receita especial para ceia de Natal? Se quiser depois passar a receita e compartilhar a receita numa boa, eu sei que o pessoal vai gostar aí, tá bom? Qual é a sua receita especial para ceia natalina? Todo mundo tem uma receita tradicional de família. Me lembra de eu contar a minha no final do do, do programa de hoje, tá bom? Vou contar aí qual é a receita, é, não a minha, mas a que a minha mãe faz toda a ceia de Natal tem garantido e faz sucesso, tá? Bom, vamos a alguns assuntos de hoje para você aqui no Face, assuntos que repercutiram hoje à tarde, que estarão nos telejornais daqui a pouquinho e eu vou comentar algumas notícias aí com você. Vamos às rapidinhas! Muito bem, as rapidinhas. Eu começo as rapidinhas com a imagem de um milagre. É isso mesmo. O Neto, o jogador Neto, uh, teve alta. Vai passar as festas de final de ano em casa. E uma outra notícia bacana é que o zagueiro, né, da da, da Chapecoense que estava no avião que caiu na Colômbia, ele deve voltar ao futebol ainda esse ano. O médico do, da equipe acha que em três meses ele poderá voltar ao treino, aos treinos. Boa notícia, né? Imagem de um milagre. E aí, você já viu um Chester vivo? Alguém já viu um Chester vivo? Pois é, a gente não vê, só come. Ele já aí ó dessa maneira que a gente tá vendo na imagem aí, né? Essa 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 ave, ela é uma mistura dos frangos que existem no mercado, as melhores linhagens dos frangos que botaram o nome de Chester, tá? E aí muito curioso também o um dispositivo que é para pessoa beijar na boca à distância. Você acopla esse dispositivo no celular e beija ali a outra pessoa que está do outro lado com esse, com esse dispositivo, com esse aparelho, sente também como se fosse o beijo da pessoa. É o beijo à distância, chama é, Kissinger. Não, Kissinger. Hein? É isso o nome? Kissinger. Ei, rapaz! Cada uma, né? Inventam de tudo, hein? Ó. Então, boa notícia: o Neto em casa teve alta, vai passar as festas em casa, é um presentaço de Natal. Ah, ele gravou um depoimento, eu não tenho como reproduzir aqui agora, mas ele gravou um depoimento que as emissoras de TV vão reproduzir mais tarde. Uh, agradecendo a todos é realmente a imagem de um milagre esse menino se salvou um desastre que matou 71 pessoas na Colômbia a tragédia da Chapecoense ele foi o último a ser resgatado e também o último a retornar para o Brasil e agora teve alta tá indo para casa nessa quinta-feira vai fazer o restante da recuperação em casa e em três meses mais ou menos ele deve voltar aos treinos o, a questão do Chester é a seguinte o Chester é, ele foi lançado em 1983 para competir com o Peru de uma outra marca famosa. Então tinha lá o Peru da marca Tal, que era famoso em todo o Natal, todo mundo comprava o Peru da marca Tal. E aí a outra marca concorrente disse: Nós vamos lançar um outra ave, vamos fazer o Chester. E batizou, é marca registrada. Chester, não é nome de bicho, é uma marca registrada de uma companhia, de uma empresa de, de alimentação. E esse Chester nada mais é do que a mistura de uh, várias uh, linhagens de frango, cruzamento de várias linhagens uh, de frango, das melhores, que dá essa árvore com peito grande, né? com peitão que a gente come no Natal. Tá? Começou em 1983, foi o Natal de 83 quando foi vendido o primeiro Chester. Você ainda acha foto de Chester na internet? Se botar no Google e pesquisar você vai achar algumas imagens de Chester vivo, mas ninguém garante que seja, porque as empresas mesmo não divulgam fotos desse bicho vivo para manter essa mística, para manter essa né, essa imagem aí de ave de, né, de, de, árvore, árvore de Natal misteriosa que a gente só vê abatida. Bom, e o beijo na boca à distância, o povo inventa cada um, onde é que nós vamos parar, hein? Será que tem alguma graça? Será que passa bafão também? Ô oh, rapaz, beijo na boca. O dispositivo se chama Kissinger. É uma mistura de Kiss, que é beijo em inglês, com Messenger, que é um mensageiro né? também em inglês. E foi desenvolvido por um pesquisador de Singapura. Singapura, eu vi até o vídeo dele testando o aparelho. É, você acopla no celular, como mostrei na figura. E, e a outra pessoa faz a mesma coisa, os dois têm que ter esse aparelho. E aí, quando a pessoa beija de um lado, lá no outro aparelho, você vai sentir aquela pulsação. Não é a mesma coisa, né? Vamos combinar, né? Que negócio de beijo à distância, beijo na boca, não pode ser pelo celular, tem que ser pessoalmente. Né não, não? Concorda? Tá. Bom, vamos lá, manda mensagem aí da pesquisa. Pesquisa de hoje: qual é a receita especial da ceia natalina? Receita especial da ceia natalina, aquela receita da família ou aquela receita que você, quando faz, todo mundo é, gosta e, e, e elogia. Deixa eu ver se tem mais comentários aqui. Caramba, até tem 46 comentários. Deixa eu ver se eu leio aqui os comentários é, da turma. Uh, através do Facebook, aqui já falei de alguns. Agradecendo também a você que está curtindo, comentando, compartilhando. A Marli Jerônimo, a Alessandra Lica, Luiz Albino, quem mais? A Nilma, a Nancy Santos, com Cita Nogueira, Jorge Sanches, Vanilson Macedo, a Vera Lúcia Castro. Todo mundo já ao vivo comigo aí. Angélica Brum, Lenisa Araújo, a Bandinha Freitas, é isso? Valdir Alves, a Kátia Barbosa, Vilma Ribas. Obrigado aí pela, pela participação de vocês aí, tá? Continuem participando. O, o Rafael Rocha também chegou agora, curtiu. O Nelson Couto! Tá? O Nelson, um abração para você. A Vera Lúcia Zeferino! Vamos lá, gente. Todo mundo participando, curtindo, compartilhando e comentando aí pra gente aumentar cada vez mais essa rede de, de amigos. Amanhã tem a oração de Natal. Amanhã vai ser curtinho. Amanhã vai ser curtinho. Vai ser a oração de Natal, tá? Então amanhã não perca, 8 horas também, a gente faz ao vivo a oração de Natal. tá? E aí depois, na semana que vem, segunda-feira, a gente faz outro ao vivo. Bom, vamos falar sobre os países mais ignorantes do mundo. Seguinte, saiu uma pesquisa é, que foi é, realizada em 40 países. 40 países. Para medir o que? A ignorância do povo. Qual o país mais ignorante desses 40? É país para caramba, hein? Tem país de primeiro mundo, tem país em desenvolvimento. O Brasil tá na lista. Escolheram 40 e fizeram o ranking. Vamos ver o resultado? Bom, essa pesquisa foi feita pelo Instituto Ipsos Mori. E eles compararam, os pesquisadores, a percepção que as pessoas têm dos seus países com a realidade. Tá? E isso deu o um índice de ignorância, né? A ah, quantos são é, é, ignorantes as pessoas que moram nesses países em relação à sua própria realidade, tá? Então vamos lá, vamos ao resultado, vamos ver aqui o resultado. Vamos lá. Primeiro lugar, primeiro lugar deu a Índia. Primeiro lugar deu a Índia. Segundo lugar a China. É, isso aí é do mais ignorante para o menos ignorante. Em terceiro Taiwan. Em quarto África do Sul. Em quinto os Estados Unidos e em sexto Brasil eu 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 é isso aí estamos em sexto lugar entre 40, na lista dos mais uh, ignorantes países tá então Índia China Taiwan África do Sul Estados Unidos Brasil por aí vai você vê que a Argentina está em vigésimo muito melhor que a gente muito melhor que a gente né? Tem o México aí, né, em 11 º lugar. Tá? Uh, vamos ver aqui a, a, segunda, a segunda parte da lista dos 40 países. A França, depois o Vietnã. O Peru em 23 terceiro, gente. Chile em 25o. A Holanda é o país uh, com o povo menos ignorante em razão das suas, das suas próprias situação. Então o grau de ignorância do povo de cada país foi medido pela percepção que as pessoas têm dos seus países comparando com a realidade. Então o país mais menos ignorante é a Holanda, menos ignorante é a Holanda e o mais ignorante é a Índia. Tá bom? Então Índia em primeiro, como mais ignorante, China, depois tal irã África do Sul, Estados Unidos em quinto e o Brasil em sexto. E a Holanda é o mais, o menos ignorante, tá? Em quadragésimo lugar. Ok, ok. Então, será que o Brasil é mesmo um país de ignorantes? Será que a gente não tem muito noção da nossa própria realidade? Eu acho que é bem por aí, hein? Acho que o sexto, <laughs> sexto lugar nessa pesquisa ainda foi um lucro aí, porque a gente percebe que a grande maioria ainda não tem noção do que realmente acontece no país. E é preciso a todo momento a gente estar tá falando sobre isso, a gente estar tá argumentando, a gente estar tá informando. Né? Por isso que informação é prioridade, né? por isso que mídia livre, imprensa livre é fundamental numa democracia, não pode ser imprensa controlada por um grupo ou imprensa controlada por outro grupo, né? Nem tanto ao mar, nem tanto a terra, vamos também procurar sempre o contraditório para poder analisar as coisas né? de uma forma mais realista, mais realista, mais de acordo com a realidade. Tá bom? Vamos lá, deixa eu ver aqui. Ah, vou responder umas perguntinhas que fizeram no Face passado, pode ser? Então vamos lá, são 8h13, 8 horas e 13 minutos. E aí, chegou agora? Tá tudo bem contigo? Tudo certinho? Então. Muito obrigado aí pelo carinho de vocês, você que está aí curtindo, compartilhando. Não deixa não de curtir e compartilhar, tá? De comentar se quiser, mas compartilhar para cada vez mais a gente aumentar essa rede de amigos. Lembrando que amanhã, sexta-feira, tem a oração de Natal. Mesmo que você não assista ao vivo, assiste depois. Procura no blog, procura no canal do YouTube, procura aqui na, na, na timeline da página do Alexandre Ferreira e assiste e comenta, tá? Caramba, um monte de gente chegou agora. Obrigado aí pelo carinho de vocês. Valeu, valeu, gosto de ver essas, essas bolinhas passando aqui. Amei, curti, amei, curti. Né? <laughs> Legal. Bom, vamos às perguntas, algumas perguntas que ficaram aí do Face passado, tá? O Bruno César Alexandre me diz uma coisa. Será que ainda tem possibilidade de você um dia voltar para o Sistema Globo de Rádio? que fosse para você apresentar um programa à tarde. Olha aqui o Bruno, vou dizer para você uma coisa. Eu possibilidade sempre tem, claro que tem, né? Tantos colegas já estiveram e já saíram, né? Voltaram e, enfim, é sempre possível, né? Tanto eu vou continuar trabalhando quanto o sistema Globo de rádio vai ter emissoras é, precisando de é, é, profissionais do ramo. Então Deixei as portas abertas, só recebi elogios na hora da, da minha saída, de todos os colegas e da direção. Então, a volta é possível. É possível, quem sabe, um dia. Né? quem sabe E apresentar um programa à tarde... Eu apresentei o Boa Tarde Globo durante alguns anos. Uh, uh, e foi um, um, a realização de um grande sonho. Vou dizer por quê. Porque eu era ouvinte do Valdir Vieira... À tarde na Globo. Então, ter um programa à tarde na Globo foi a realização de um sonho. E o programa é, foi é, é, coroado de êxito. Né? Coroado de êxito. Por que, que eu digo coroado de êxito? Porque é, não deu menos audiência do que dava anteriormente, né? do que o programa que existia no horário anteriormente, inclusive bateu o recorde. É, em nove anos a rádio não tinha essa audiência que, que o Boa Tarde Globo conseguiu em São Paulo e também teve uma grande audiência no Rio de Janeiro. Depois que o programa saiu, não nunca mais se atingiu a mesma quantidade de audiência que nós tivemos. É, a gente não pode entrar em detalhes de audiência porque isso é uma coisa restrita à empresa que faz essa pesquisa, então eu não vou entrar em detalhes, mas é, não se deu mais a audiência que o Boa Tarde da Globo dava naquele horário. Então, é, enfim, é, é, gostaria muito de fazer um programa tarde. Tá, Bruno? Um abraço aí para você. Vamos à pergunta agora, deixa eu ver quem é que é. é Geisoca, deve ser a Geise, né? Geise. E a treta da Marinha com a Prefeitura, eles podiam mesmo encher tudo de grade e impedir o acesso das pessoas? Ô o, o, o Geise, seguinte... Foi maior bola fora, não foi? Maior bola fora. Pode ter o argumento que for. Segurança para ninguém cair na água. É... Preservar a, as pessoas de um tubarão, ou de um golfinho, ou de um peixe que saia voando lá da água. Sei lá, pode ter o argumento que for. Durante os Jogos Olímpicos, aquilo ficou tudo aberto, sem grade, ninguém caiu no mar. Eu, pelo menos, não soube que houve alguma... Ah, várias pessoas caíram no mar. E depois ficou esquisito, mas aquela parte foi cedida para a prefeitura pela Marinha. Ou tem uma parte que não era cedida e a prefeitura fez que estava devolvendo ao povo uma área que estava é, entregue à Marinha e, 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 e o povo do Rio de Janeiro não tinha, não tinha acesso. Lembra naquela época? A ah, retomamos para a população uma área que antes o povo não tinha. A orla Conde. Essa área foi retomada efetivamente num acordo da prefeitura com a Marinha... ou isso foi conversa fiada só naquela época da, da, dos Jogos Olímpicos... e aí agora a Marinha... não, mas eu não cedi nada não... fizeram a obra lá eu deixei só uma passagem... o que, o que, que tem de, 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 de real, de verdade nisso? Agora, independente do que tem né, de, de real... de jogada de marketing, de jogada política... naquela época e tal... Né, guardadas as devidas proporções foi uma bola fora, não precisavam passar por esse desgaste. É óbvio que o pessoal ia chiar ia reclamar, né? Então não precisavam, negociavam com o prefeito novo que tá entrando agora, sei lá, mas não faziam, não tomavam essa atitude, né? Porque foi um desgaste desnecessário para a Marinha. Bom, 8 horas e 18 minutos, Márcia Aragão, Alexandre Ferreira. Passa aqui sexta-feira de Cueca Nova, sempre escreva e você não menciona. Tô mencionando hoje, Márcia. Olha aí. A Márcia, a Márcia tá fazendo referência ao que eu falava no programa na sexta-feira. Quando eu começava o Acorda Rio na sexta-feira, quem não ouviu o Acorda Rio não sabe da brincadeira qual é. Eu falava, até que enfim é sexta-feira, dia de Cueca Nova, dia de faxina geral, né? Sexta-feira eu sempre digo no ar que é o dia de você usar aquela cueca nova que vai que precisa, né? De repente alguém pode. Ir, vai numa. Sei lá, acontece de você precisar mostrar a cueca para alguém, né? Então eu abri o programa. Sexta-feira, dia de cueca nova, dia de faxina geral. Aquele banho caprichado. E aí ela tá gozando comigo aqui, a é Márcia Aragão. Beijo, Márcia. Obrigado pela mensagem. Aqui, Antônia Souza, faz uma transmissão ao vivo na página é, para comemorar o aniversário do Rick no próximo dia 24. É sábado sábado dia 24 de dezembro aniversário do Rick Martin Epa parabéns ao Rick Martin que eu conheci pequenininho um garotinho fazendo aí o, o, o menudo na época do menudo aliás hoje eu vou mostrar fotos dessa época do menudo também aguarde não com o Rick aliás eu tenho umas fotos com ele daquela época vou depois procurar aí viu mas de qualquer maneira parabéns antecipado para o Rick Martin quem curte Rick Martin aí dá um amei quem curte o Rick Martin dá um amei. Alô, Rick Martin! No Brasil, tá todo mundo com saudade de você. Tem que aparecer por aqui. Né? Tive muitas oportunidades é, na época do menudo e, bem, e depois também. Né? Foi um, talvez o menudo que mais fez sucesso no mundo foi o Rick Martin. Entrevistei ele várias vezes também. Vamos lá, mais uma pergunta. O Carlos Campos. Alexandre, como ficou o grupo de escoteiros em de Pina? Eu te, eu te conheço desde que você era o presidente. Quem não sabe, eu fui lobinho, fui escoteiro, fui chefe, fui, fui presidente de grupo escoteiro e larguei o movimento escoteiro quando nasceu meu filho para me dedicar mais à família, ao filho e tal. Dá muito trabalho, dá muito trabalho. E é trabalho voluntário, trabalho voluntário. Toma muito o final de semana da gente. Mas tem lá os meus amigos que estão lá cuidando do grupo ainda. Aliás, um abraço para os escoteiros, um sempre alerta para os escoteiros de todo o Brasil. E o, o pessoal do Grupo Escoteiro tá aí na, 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 na internet. Tem página e tem face também. É só procurar Grupo Escoteiro David Barros. Grupo Escoteiro David Barros tem a página lá para você curtir. Tô devendo uma visita lá. Vou marcar ano que vem. Sem falta, vou visitar o grupo. A festa de aniversário é em maio. Tá? Muito bem. Tem mais uma pergunta? Só mais uma aí, vamos lá para. Watson. Watson Araújo, tem contato com seus colegas Robson Aldir, Genilson Araújo, Silvana Maciel, sou muito fã de muitos anos. Cara, Watson, você falou o nome de três pessoas que eu também gosto muito. O Robson Aldir é, está é, na TV Globo, né? está participando aí da, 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 da produção de carnaval na TV Globo. Uh, o Genilson Araújo está no Globo Cop, na, no helicóptero da TV Globo, e a Silvana Maciel saiu também agora há poucos dias da, do sistema Globo de rádio. Uh, mantém o contato com os três pelo pelo Face também, pelo Face. O Genilson me ouvia muito, né, de, no Acorda Rio e Vire mandava. Comentário aí sobre o programa. E eu acompanho sempre ele na televisão e aqui pelo Facebook também. Tanto o Robson, quanto o Genilson, quanto a Silvana Maciel, a gente se fala aqui pelo Facebook, porque todo mundo rala muito. Vou te dizer, jornalista, radialista, trabalha pra caramba. Inclusive Natal e Ano Novo, né? Inclusive Natal e Ano Novo. Então, mas olha aí, gente, valeu aqui as perguntinhas, depois eu respondo as de hoje, tá? Quase no finalzinho. 8h22, chegou agora? Então chegou agora, coloca aí na, coloca aí na, na, no comentário qual é a receita da ceia natalina que não pode faltar. É, o motivo do, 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 da pesquisa hoje é de repente até dar água na boca né? em todo mundo e a gente dá ideia de que receita fazer, porque tem, tem gente que não tem uma receita tradicional de família ou não faz tudo na mesma receita e de repente quer algo novo para surpreender, para inovar. Então você faz o seguinte, coloca aí a, o nome da, do prato. Quem quiser, é, fica uma troca. Eu não vou ter como dar a receita aqui, ler a receita de todo mundo. É, mas se você coloca nos comentários, todo mundo vê. Ah, eu faço é, bacalhau a Zé do Pipo. Aí, mas qual é que é esse bacalhau? Alguém vai lá e pergunta a você. No, nos próprios comentários lá. Aí você responde qual é a receita. Troca ideias diz se é fácil se é difícil tá qual é a sua receita especial para ceia natalina tá bom aí a gente eu não, não vai dar para eu ler aqui todo mundo mas nos comentários fica registrado e você pode perguntar diretamente a essa pessoa que colocou a, qual é o prato que você se interessou qual é a receita? Aí a pessoa escreve e te manda a receita. Vamos trocar receitas aqui. Trocar receita boa, hein, gente? E eu vou dizer qual é a que a minha mãe faz na, na cela em casa pra... pra você daqui a pouquinho. Tá bom? Bom, notícia boa. Que é uma notícia boa? Eu sou fã dos dois. Já tive a oportunidade de ver shows dos dois. E quem sabe vou ter essa oportunidade agora novamente. Por quê? Porque o Elton John e o James Taylor. James Taylor e Elton John, eles farão uh, shows no Brasil em 2017. É o momento de separar aquela graninha. Se vai pintar um din-din um agora no fim do ano, ou de repente, ah, tem, quer dar o um presente para alguém? Não sabe o que dá? Dá o um ingresso pro show do. É no mesmo dia. Um vai fazer o show às 8 e o outro faz às nove e pouco. Hein? Às 10? Às 10 horas. É assim tá no mesmo local. Então, olha, James Taylor e Elton John, em 2017. Vou falar as datas para você, tá? Uh, são quatro shows no Brasil, no mesmo local, no mesmo dia. Então, você comprou o ingresso, você vai assistir aos dois espetáculos. Comprou o ingresso, vai assistir aos dois espetáculos. Um começa às oito da noite e o outro começa às vinte e duas e tá? Então, o James Taylor se apresenta às oito, e depois o Elton John às 10h10 10 da noite. Sempre assim nos locais que eu vou mostrar para você. tá Então vamos lá. Curitiba, 31 de março. Na Pedreira Paulo Leminski, os ingressos vão de R$190 190 a R$ reais Dia 31 de março. No Rio de Janeiro, vai ser no Dia da Mentira, 1 de abril. Na Praça da Apoteose, no Sambódromo, ingressos de cento É o mais barato: e a R$ reais Aquela pista premium mais perto. De 180 a 700. É o um ingresso que vale para os dois shows. Tá? Então já anota a data. Curitiba, 31 de março, e Rio de Janeiro, 1 de abril. Tá? Agora vamos lá. Porto Alegre. Dia 4 de abril. Porto Alegre, 4 de abril. No Anfiteatro Beira Rio. Ingressos de 130 a 640 reais. E em São Paulo, em São Paulo, no dia 6 de abril, no Allianz Park, de ingressos de R$ 125 reais a 700. Como cabe mais gente, o ingresso é mais barato. R$ 125 reais a R$ 700, reais, o ingresso no Allianz Park dia 6 de abril em São Paulo para ver Elton John e James Taylor. Queria muito tocar aqui a música dos dois. Eu sou fã dos dois de carteirinha. Queria muito tocar, mas não dá. A gente não pode tocar música nos Face Live por conta de direitos autorais. E então inclusive o alerta para quem faz Face Live aí tomar cuidado com isso, né? Então, como a gente não pode tocar música, a gente não vai tocar a música dos dois, tá? Mas de repente eu vou compartilhar aí por fora é... É, algumas canções deles que eu gosto, faço uma lista e ponho para vocês aí. Tá bom? Então, foi uma boa notícia, não foi? Bom, gostaram? Tô quase no, no encerramento aqui. Vamos para as nossas fotos do fundo do baú. São 8h27, 8h27. Ah, faltou dizer onde é que você pode comprar ingresso para os shows. Então, os shows vão ser vendidos pela internet a partir do dia 13, tá? Só dia 13 de janeiro começa a venda. Dia 13 de janeiro começa a venda dos ingressos no Ticket for Fan, tá? Ticket for Fan. E também nas bilheterias dos locais nas bilheterias físicas oficiais e pela internet. No dia treze de janeiro começa começa a venda dos ingressos para os shows do James Taylor e do Elton John. Beleza? Vamos para nossa sessão fundo do baú. fotos do fundo do baú rapaz olha aqui ó essa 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 foto vou até tirar de cima aqui é o Roy do Menudo o meu irmão Cláudio tá e, e eu ali de camisa mais branca mais clara é, e lá também eu sentado de camisa verde e o Roy do lado isso aí foi no Scala Chico Recarei tá ali tá vendo o Chico Recarei isso foi um concurso um, um especial que o Gugu fez lá no Scala aí numa das tardes do Menudo Mania não tô fantasiado de banana de pijama não parece o banana de pijama? Parece até o banana de pijama, mas não é banana de pijama, não. Era moda naquela época, né? É, camisa listrada, calça amarela, caramba, que moda, né? Aí, olha, mais mais fotos do, do da, dos shows que a gente fazia. Ali o meu saudoso amigo J. Budi. Nessa foto de baixo, estou eu de camisa azul clara e branca. E o Abud, o gordinho ali do lado à esquerda. É o, o J. Bud, comunicador da, da manchete e um dos caras que também me deu muita força no rádio, a gente fez muita coisa juntos, muitos shows, uma saudade do, do Abu, hein? São as fotos do fundo do baú, pra gente recordar. Né? Tem história, a gente conta. Tem história, tem história é fundamental, não é não? Muito lá, muito bem gente. Estou quase chegando ao final. Agora vou o resultado aqui da resultado não. Vou falar qual é a receita que lá em casa a minha mãe faz. É uma torta de bacalhau é, que leva um purê de batata por cima. Que é um espetáculo. Então ela é, é uma. A base é o bacalhau desfiado. Aí tem maionese e tem a torta por cima. É um espetáculo. Pois vou pedir ela a receita para compartilhar com vocês. Tá? mas tem muita receita boa, né? Rabanada não pode faltar, gente. Uma vez no rádio eu fiz o festival das rabanadas. Apareceu tanta rabanada. Não para eu comer, mas as receitas. Rabanada ao vinho, na champanhe, de abacaxi, de uva, de rabanada, de tudo que é tipo, rabanada light, rabanada de leite condensado, rabanada de forno, rabanada frita, rabanada francesa. Tinha rabanada de tudo que é jeito. Foi bacana, um ano, um Natal desses aí, eu fiz na Rádio Globo Festival das Rabanadas. Rapaz, apareceu rabanada de tudo que é jeito. Alitria, bolinho de bacalhau. Olha, tem, cada um tem a sua receita. Então fica mais uma vez o convite para você ir nos comentários, coloca qual é a receita que a sua família faz, tá? E se alguém se interessar, que receita é essa? Gostei do nome. Será que é bom? Não é? Me passa a receita. aí. A pessoa comenta lá, curte lá e comenta em, em cima do seu comentário e fala diretamente com você. E aí você passa a receita para ela. Se assim a gente vai ó, trocar receitas. Tá bom? É isso aí. 8h31. Tá na hora. Gente, muito obrigado. Mais uma vez, pelo carinho, pela participação, não deixa de compartilhar, tá? Você me ajuda quando compartilha porque você aumenta aí o número de amigos, tá? É, tem muita gente que não sabe, tem muita gente que ainda não sabe que eu saí da, da rádio, pensa que eu tô de férias e aí po, avisa que vai me achar no Face. Ah, mas eu não, o seu perfil não aceita mais amigos, está lotado. Mas a página não lota, gente. A página não lota. Então você pode curtir a página, tudo que eu coloco no perfil, minha vida é um livro aberto. Tudo <laughs> Tudo que eu coloco no perfil, eu coloco na página. Então quem não, quem não é meu amigo no perfil, pode seguir lá o perfil, pode seguir e pode curtir a página. Tá bom? Então curte, comenta, compartilha e amanhã, 8 da noite, avisa a galera. Amanhã, 8 da noite tem o, a oração de Natal vai ser curtinho, tá? Eu vou, eu vou cinco minutos a gente faz aqui 5, 10 minutos fala de Natal eu vou desejar feliz Natal para todo mundo a gente vai colocar a oração de Natal todo ano eu fazia na rádio o um Presépio cantado era um momento que eu fazia questão de colocar no ar me incomodava muito às vezes no Natal é, eu escutar emissoras tocando samba enredo como se o Natal fosse Réveillon. Eu acho que tem um limite para isso, né, gente? Tem um limite para isso. Tem, tem que saber respeitar a data. E uh, eu fazia sempre nos meus programas do dia 25 de colocar o Presépio Cantado do Padre Zezinho. Quem não ouviu ainda, quem nunca ouviu, eu também não posso tocar aqui. Mas você pode pesquisar no YouTube ou na página lá do Padre Zezinho você vai achar. Tem um CD. Com o Presépio cantado, é a história do nascimento de Jesus é, em música. Então é muito bonito. Quem não ouviu nos meus programas, pode procurar o CD na internet que vai achar. Tá bom? E amanhã eu coloco a oração de Natal. Eu queria você comigo. Se você não puder estar às oito, já sabe que vê depois o, o vídeo fica e você pode assistir depois. Tá combinado? Próximo, além de amanhã, segunda-feira, tá? Segunda-feira às oito. Combinado? Avisa para todo mundo. Gente, boa noite, boa noite. Tá um calorão no Rio de Janeiro, mas um calor. Hoje foi. Hoje a chapa esquentou. Maçarico ligado, uma, um calor abafado. Acho que ia chover agora, não tá chovendo ainda não. Acho que ia chover aquelas pancadas isoladas, mas um calorão. Um abraço para você, uma excelente noite e até amanhã às oito aqui ao vivo e também na segunda-feira aqui, se Deus quiser, viu? Desde já, um bom Natal abençoado para você e para sua família. Até o próximo face live, gente. Obrigado aí, hein?